Aqui também tem essa repressão, mas é uma realidade diferente. Então você estando aqui também, você está fazendo seu papel de brasileiro, onde a cannabis será legalizada em todo o Brasil. É isso aí, galera. Salve! Apoiando! Quero lembrar uma coisa. Esse ano é ano eleitoral, galera. É importante ver, que é o ano que vem, mas é importante ver quem tem compromisso, está na marcha. Quem é o político que dá a cara para bater? Eu vou citar aqui o companheiro Edilson Silva, que está presente junto com a gente na luta. É muito importante citar. Quem der a cara para bater e tá aqui, eu quero tirar o meu chapéu. Então, é ano eleitoral ano que vem, vamos ver isso com atenção. Porque se a gente votar certo, a gente vai ajudar a legalizar. Vamos nessa, galera! Então, já que foi falado aqui em políticos, que por sinal eu não vi...